Nessa quinta-feira, 19 de setembro, é comemorado o Dia Nacional do Teatro Acessível. A data tem como proposta homenagear uma das manifestações artísticas mais antigas, né? Eu gosto de teatro. A reportagem aí é o Balança. Essas imagens são da equipe do Teatro Universitário da Univale, Universidade Vale do Rio Doce. É a expressão artística que alegra muita gente. Carla e Arthur fazem parte da equipe e destacam a importância de celebrar o Dia Nacional do Teatro Acessível. É a oportunidade de vivenciar um teatro universitário, é uma possibilidade de reconhecermos a expressão do teatro como uma das formas mais acessíveis de abordarmos questões sociais, culturais, políticas. Então, ter um teatro universitário na universidade, congregando estudantes de diferentes cursos, fazendo parcerias, né, com o próprio programa de mestrado na universidade e fomentando essa cultura na academia e na comunidade, é um reconhecimento também da universidade do seu papel de valorização e reconhecimento da arte e da cultura. E ele surge com a proposta, vinculada ao curso de pedagogia, de associar tanto os alunos da instituição quanto qualquer pessoa da comunidade que tem interesse em participar de um grupo de teatro e de unir essas pessoas e montar espetáculos. Mas também atender a comunidade. O diálogo com a comunidade é constante entre o grupo de teatro enquanto projeto de extensão e a comunidade que precisa participar de todo o processo até para ser atingida pelas ações do teatro universitário. Foi no Oriente Médio que surgiu a primeira forma do teatro, mas relacionado com rituais religiosos. E o teatro como forma de arte surgiu na Grécia Antiga. No Brasil, o teatro surgiu no século XVI com o objetivo de espalhar a crença religiosa, mas tornou-se comum no país com a chegada da família real portuguesa em 1808, quando as companhias de teatro eram convidadas para fazer as apresentações. O diretor de cultura de Governador Valadares lembra que o Dia do Teatro deve ser celebrado com alegria. É uma data muito especial, porque celebra o Dia do Teatro, né? O Dia da Casa do Artista, né? Onde o artista se identifica, onde ele pode expressar toda a sua arte, não só no teatro, mas quanto na dança, na música. Então é algo que nos traz muita felicidade. O Teatro Atiaia, em Governador Valadares, foi construído na década de 1980 e após ficar fechado por quase 10 anos devido às reformas, o espaço foi reinaugurado no fim do ano passado. Fomentar a cultura na cidade é o principal objetivo. Ele foi criado com o intuito mesmo de estar fomentando mais a cultura em nossa cidade. E assim como ele tem feito, né, pois podemos ver aí vários grupos de teatro se destacando em nossa cidade, fazendo teatro tanto aqui quanto fora, em outras cidades, e levando a nossa cultura para outras cidades, né? Então isso aí é algo muito importante e veio através da criação do nosso Teatro Tiai, que foi criado em 1982. E algo importante, né? Por que se chama Teatro Atiaia? Por qual a identidade desse nome, né? Atiaia é um nome indígena que representa raio de luz, né? E a cultura na vida, principalmente dos jovens e das crianças, ela vem como um raio de luz, né? Trazendo esperança e fazendo essa arte maravilhosa que vem através do teatro e das expressões artísticas. O meu amor por você será do tamanho da minha realidade interna. Viva o teatro, viva a arte, né?